Red Bull ladeira abaixo, Ribeirão Preto. Tinha muita gente. Eu fiquei no começo da pista aqui e não deu para pegar muitas imagens dos carrinhos tombando, mas foi o que deu, porque não dava para nem para se mexer aí de tanta gente que tinha. Foi top, hein? Valeu. Começaram bem a descida, né? Então, sem medo. Isso aí vai bater na curva. O pessoal vai. Aí eu tô torcendo eles, viu? Mas tô. Dois pedaços, mas eles viraram dois pedaços. Isso aí é roubo, hein? Partida em dois. Ah, o outro foi correndo atrás. O que tá acontecendo? Eles corriam de volta. Tomara que esse não quebra, né? Porque tá choco. E vai que quebra. Os cariocas estão naquela pista, por isso que demorou uma ponta para o segundo.